Próximo domingo, 14 de julho, é aniversário de Campinas e durante essa semana a gente te convida a passear pelo centro da cidade com um olhar diferente. A partir de amanhã tem reportagens especiais sobre algumas particularidades do coração de Campinas. O Paulo Augusto vai te contar um pouquinho. Milhares de pessoas passam todos os dias por onde tudo começou e às vezes nem imaginam. Ali é o marco zero da cidade. Sério? Por aqui tem muita história para contar. Esse prédio aqui é o segundo prédio mais antigo de Campinas. No centro tem vestígios desses 245 anos de Campinas. Mas alguns capítulos dessa história foram deixados de lado. Não se fala dos negros que foram mortos, que foram açoitados, que foram escravizados. No centro, a cidade pulsa. Histórias se cruzam. Que corte que é esse? É um degradê navalhado. Sonhos ganham espaço. Quem tiver de ficar rico é hoje. Eu vim procurar meu vestido de noiva. A praça é legal. Dá um giro. Quando a gente dá um giro e observa esses coqueiros, e está ouvindo, né, os passarinhos. Quando chega a noite, uma outra Campinas se revela nessa mesma região. É muito assustador no sentido de ver quantas pessoas estão abandonadas. Eu não nasci usando droga, então quero mudança na minha vida. E a senhora subiu no ônibus aí, primeira volta de manhã, oferecendo uma xícara de café para mim. Por que viver no centro? O que se vê dessas janelas? No IPTV2, você vai ver como é que é morar no centro. Aqui é o meu quintal, é a minha vida. Aqui é onde tudo acontece e a gente vai mostrar isso a partir de amanhã. Então, amanhã a nossa primeira reportagem especial vai passear pela história de Campinas, que a gente percorre ao andar pelo centro sem nem se dar conta. Já com a série Centro, você vai poder experimentar a novidade do G1 Campinas, que é o QR Code. É só aproximar o celular da tela quando aparecer a imagem no cantinho do vídeo aí e conferir o conteúdo especial do G1 sobre esse assunto. Hoje já tem enquete por lá, inclusive.